Bom, anyway. Aqui. Põe ele à parte, Danny. Dá pra achar ele perto de uma coisa? Olha o Cielor. Oh my god, Danny. Depois você fica mais feijão lá atrás. Vai ser melhor pra você. Que isso, né? Mesão, você? Oh, beleza, me atrasou, você. É uma bazuca. Oh, uma fase de 10 minutos. Parece que é personne, cara. Eu vou parar o grupo, parece que é só um game deles. É de bem. Ele é sempre meio estranho, ele é bad bad. Só vai que não é bad bad. Tá, ele é bad bad, ele tem mal. Mas vou olhar a mesa. Oh, beleza, meu senhor. Mas o que é isso? Que vai te vainer? Você tá montando de time? Mas tem ninguém pra te dar. Eu mesmo tô de mal. Mas dá rádio. Mas dá rádio. Mas monta ali, boi de vídeo pra me atacar, né? Como assim? Oh-oh. Oh-oh. Passa na mão de morte, né? Par les montagnes. Non, t'as vraiment pas vu dans ma série différente. Le ciel est complètement bleu. Il n'y a pas de petits points en l'air, genre. C'est comme Battlefield 2. Je pense qu'on va voir. T'as poigné mon XM du compact. Ah, il n'a pas son tableau.